Minha vida foi extremamente difícil, de uma origem pobre, de uma origem humilde, e sempre falavam de Jesus para mim e eu não entendia nada, não queria saber, porque eu sempre pensava em ter fama em primeiro lugar, sucesso e dinheiro, as três coisas que eu sempre queria na minha vida e que a maioria dos jovens do mundo querem através do esporte. E quando sempre falavam para mim de dar dízimo na igreja, ou de ofertar, ou de colocar no envelope, e eu falava, são todos malandros, são todos oportunistas, porque querem tirar o dinheiro do povo e vai ser mais uma igreja que vai tirar o meu dinheiro. Antes eu jogava pedra, antes eu apontava o dedo e criticava, hoje eu abraço e vejo o quanto mudou a minha vida, porque na primeira fogueira santa que eu fiz, pesada e forte, de um número expressivo, a primeira que eu fiz com mais de 80 mil reais que eu dei, que eu lembro quando o pastor falou, olha, quem crê hoje, Jesus Cristo vai dar 100 vezes mais. E meu pai me olhava, e quando eu fiz o cheque de 86 mil reais, meu pai me deu uma cotovelada, saiu da igreja e falou, você é que nem os outros, fanático, louco, maluco, e por que você vai fazer isso? E eu falei, ó pai, eu tenho 35 anos de idade, eu sei o que eu estou fazendo, eu estou sentindo no meu coração, é minha fé. Eu tinha um processo trabalhista contra o Esporte Clube Condense Paulista, onde eu já tinha perdido na segunda instância, automaticamente ia para a terceira instância, e eu iria perder. Estava devendo 7.856.000 reais. Isso ficou notório para o Brasil inteiro, para São Paulo inteiro. E eu falei, eu creio que eu vou vencer essa batalha. Eu conversava com os amigos, com as pessoas me chamavam de louco, de maluco, de beato. Eu falei, não, eu sei em quem eu estou crendo. Eu não estou crendo em homens, eu estou crendo no Senhor Jesus Cristo. E eu fiz aquela primeira fogueira santa. E passaram-se 3 meses. O Corinthians me chamou por quê? Porque iria zerar todo o processo. Ia ter que começar tudo de novo. E quando o Corinthians viu que ia começar tudo de novo e o processo estava sendo direcionado, me chamou para fazer um acordo. Fiz um acordo com o clube, não paguei nenhum real, me deram um contrato de 2 anos no clube e depois quando eu saí, depois de 7 meses, eu ainda saí com a indenização trabalhista de 2 milhões de reais. Eu investi 86 mil reais. Não paguei 7.858.000 reais. E saí com 2 milhões de reais. Essa foi a primeira fogueira santa que eu fiz. Então hoje, quando eu vejo os ataques em cima da Igreja Universal, quando um dia eu critiquei também, eu vejo que são coisas infundadas, são coisas que não procedem. Falo do que vi, do que presenciei. Ninguém me pediu o meu dinheiro, ninguém colocou uma faca no meu pescoço. Eu dei de livre e espontânea vontade, pela fé, crendo que iria receber, e recebi essa minha primeira vitória.